aqui no lago. Não? Só naquela hora ali pode andar, né? Ali, aquela hora que tem o lago caído. Eu sei os barcos, você vê os barcos. Aham. Você vê aquele caiaque. Aham. Cheio de pedras, você vem aqui para caminhar todo cheio de pedras, tá ali ele, tá ali, é caminhar bem devagarzinho, porque dói mesmo os pés, tá descalço, né? Can you record it? Yeah. Look at me recording here. It's very beautiful. Isn't it? Look like a Grand Canyon, huh? Beautiful. Look like a Grand Canyon. It's not. This is California.